fazer a frente, a... só um pouquinho assim. Pode ser, não precisa ir pra trás. Mas vou andar pra ver. Então que a posição, mano, tá idêntica. Tá idêntica? Idêntica. Eu acho que você tá estranho aí, é o volante em pé. O outro volante é mais em pé. Esse é deitado, né? Pode ser. Pode ser. Pra gente tirar o que no peito daquele lá e pôr aí. Não, mas tá bom. Tá bom pra caralho. Qualquer coisa, volta ele mais pra baixo e coloca o empenador. De libra. E aí, tesão, aí o que? Tá tesão, ele só tá pulando um pouco na hora que sai da reta oposta e faz o curvão aqui no cimento. Tá pulando bem mais que o outro. Pulando? Pulando de cara? Ficando. Ficando. Quanto chegou aí? Tempo sozinho já virou parecido. Tá tomando uns dois dessas. Não é nem... Nem andei ainda. Não é nem de traseira, de dianteira. Hã? Dianteira eu não vou mexer. Não, tá top. Vou mexer só na dianteira pra outra. E a, a carenagem tá pegando pra caramba ali no... É a carenagem ou é a chapinha? Não, é a carenagem, tá muito baixo. Bateu em algum lugar? Oi? Não. O que foi isso, Jean? Bateu sim. Não, não bati em ninguém, não? Já tava assim, então. Marca na hora, Marcelinho. Vamos achar. Deve ter sido na hora de guardar, ó.
Você não acha que tá? Eu acho que tá um pouquinho baixa. É, ela tá baixa, batendo pra caralho. Não, baixa não, ela é baixa. Ela é baixa? É baixa. Ela é baixa. Eu vou dar um jeito de suspender. Porque ela, a hora que faz pra direita, tá pegando. Pra vira pra esquerda, né? A hora que apoia a direita, tá pegando. Quanto? Ele tá perfeito, é só a libra mesmo. Vê se vai melhorar na libra. Beleza. Anda, adapta, tenta fazer de uma outra forma. Uhum. Mas às vezes freia antes. Posição, reto, ficou tudo top. Tudo igual o outro. Bem parecido. Sim, bem parecido. Só o volante que ele tá estranhando. O volante tá mais deitado, o volante é mais em pé. Ah, é só tirar aquele volante por aí. Cara. O suporte e tudo. Eu nem desmontei, depois eu desmonto esse, eu tiro esse suporte e vou de vai treinar lá. Melhorou um pouquinho. Resolveu? Melhorou. Aí, tá vendo? Esse eixo mais duro é pra sair, ele deixa a traseira mais solta, né? Mais solta. É pra não amarrar. Porque eu vejo que na árvore ele falta um pouquinho de grip. Isso. Mas também, pneu já era. Sim. Pneu já era. Tem que pensar sempre que o pneu novo. Mas tá virando de cara pro vento, tá bem parecido com o outro. Não, de cara? De reação também, tá show. Esse pneu tá tudo bom. É, a posição ficou boa, era isso aí. É isso aí. A gente desmonta e ele vai. Ah, você vai montar e vai andar. Você volta a frente, volta isso aqui, o volão vai ver. E na hora nós vamos estar. Sim. Nem se preocupa com isso, se preocupa em andar. Uhum. Se tá gostoso aqui, ele vai ficar lá. Não vai ter problema nenhum.